Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos de volta ao meu canal. E mais uma vez eu tô aqui para mostrar mais uma ótima oportunidade. Dessa vez eu tô na divisa aqui de Joanópolis com Piracaia, um condomínio show de bola. Aumenta um pouquinho a distância para vocês, mas fiquem comigo até o final do vídeo que vai valer a pena, tá? O condomínio tem acesso para a represa e eu acredito que isso daqui é a cereja do bolo. A casa é fantástica, terreno de 1000 metros, 570 de área construída, iluminação natural é muito boa, a casa tem 5 dormitórios, o acesso todo asfalto, documentação está toda certinha, é porteira fechada, então não tem como não gostar dessa casa, que ela é maravilhosa. Todas as informações eu vou falar no decorrer do vídeo, elas também estão aqui na descrição. Você que está me conhecendo agora, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e me seguir lá no Instagram, tem ótimas opções lá. Gostando, não esquece de deixar aquele joinha que você vai me ajudar muito. Compartilhem com os amigos e é isso aí, bora lá conhecer? E vamos lá pessoal, essa daqui é a entrada da casa e hoje eu vou mostrar essa maravilha de casa para vocês, tá? É uma casa em um condomínio com acesso para represa. Eu tô fazendo esse vídeo para um cliente, mas lógico que eu vou compartilhar com vocês e vamos torcer para dar tudo certo. Vamos lá. A prévia aqui é a seguinte, ó. O terreno tem 1000 metros. A casa tem 570 de área construída, uma belíssima de uma casa com pé direito duplo, alto, em torno aqui de 6 metros, tem 5 suítes sendo uma master, sala e cozinhas totalmente integradas, tá? É praticamente um ambiente só, muito espaçosa, iluminação natural muito boa, top demais. Tem área gourmet, tem banheiro aqui fora, tem sauna úmida, a piscina é um espetáculo, show de bola. E o condomínio tem fundo para represa. O IPTU aqui você vai pagar em torno de 5.500 aproximadamente. Aqui é água de poço do condomínio, você pode usar em torno de 20 metros cúbicos. O condomínio está em torno de 660, tá? O valor atual. O acesso aqui do condomínio é top demais. Eu estou em divisa aqui de Piracaia com Joanópolis. Aumenta um pouquinho a distância para vocês, acredito que em torno aí de uns 150 quilômetros aproximadamente, mas é facinho, vai. Por mais que você dirija bem devagarinho, 2 horas, 1h40 você chega aqui. O condomínio tem, não pega nada de terra, tá? Tudo asfalto, não tá longe dos comércios, dá para você se virar bastante, mas o legal é você vir aqui abastecido. Mas se precisar de uma eventualidade, tem coisa aqui perto, tem comércios que você não tá distante, tá? Condomínio tem acesso para represa, tem aqui uma rampa para todo mundo usar, mas é uma rampa super show de bola, toda em concreto, cara, fantástico lugar. A casa já tem um conceito mais moderno, né? Top demais, com mesclas em pedras, garagem para 2 carros cobertas, né? Mas aqui na rampa cabe pelo menos mais uns 6. A piscina é aquecida e é isso. Voltei aqui para terra, vamos lá. Terrenos 1000 metros, né? Cara, você tem uma vista legal aqui para a represa. A rampa de acesso do condomínio desceu aqui, ó. Já é a rampa de acesso, mas aí pelo drone deu para vocês terem uma ideia muito boa. Que mais? Então vamos lá. A piscina, falei que é um show à parte, né? Top demais a piscina em alvenaria. Ó, tem prainha, né? Como o pessoal chama. Tem hidro. Toda em alvenaria, tá? A piscina tem aquecimento. Um pergolado ali show de bola, com lareira externa, né? Nas noites frias dá para você aproveitar legal ali, ainda vou mostrar. Tem um belo de um espaço aqui nas laterais para cadeiras e tudo mais. Mostrei a rampa, ó, mas aqui garagem coberta, você tem 2 vagas. Aqui, ó. 2 vagas. Até que se você jogar mais um pouquinho, cabe até, eu acho que 2 vagas, não vou forçar não, vai. E aqui uns 6 carros. Beleza? A casa é show de bola mesmo, o cliente gostou pelas fotos, a gente correu aqui para fazer um vídeo, mas a casa é fantástica. E vamos lá, totalmente funcional, conceito mais moderno, é um outro padrão, né, do que eu tô vindo mostrando. Eu tô vindo com a sequência de chácaras e sítio, mas estava demorando mesmo, estava na hora de eu fazer vídeo de uma casa dessa daqui. E aqui, ó, uma outra vista
melhor da piscina. Você tem uma vista privilegiada, de certa forma, para a represa. E o diferencial aqui do condomínio é justamente isso. Quem curte, né, esses esportes náuticos, né? Tipo, você tem um jet, uma lancha, alguma coisa, você consegue deixar aqui na propriedade e usar, né, para a rampa do condomínio, para poder curtir essa parte aí. A casa é boa, tá? Tem bastante espaço, ó. Eu falei que os ambientes são integrados. Só uma prévia aqui para vocês, ó. Mas a gente já vai conhecer a casa. Olha que show de bola. Tudo integrado. Mas área do guerreiro você tem. Você tem uma mesa mais familiar, digo assim, mas bem menor, né? Não é maciça, mas tem um trabalho legal aqui em aço e madeira. Que mais? O espaço é diferenciado também por ser uma casa, né? Ó. Você tem um espaço legal aqui, dá pra você curtir. O guerreiro tem uma coisa aqui um pouco mais moderna, você tem uma churrasqueira diferente, espaço pra corte, forno de pizza, um cooktop ali com duas bocas. Então é uma área gourmet moderna, menorzinha, mas preenche, né? Dá pra você fazer aquele churrasco de final de semana tranquilamente. Eu acho que a ênfase aqui, seja para moradia ou lazer, mas você tem tudo, de uma certa forma um pouquinho menor, mas, meu, tudo coisa de primeira, tá? Principalmente os acabamentos, ó. Dá uma olhada nesse mosaico. Essa pedra, que eu não sei o nome dela, mas ela tem aparência tipo metálica, né? Tipo um ferro mesmo. Mas, enfim, esquadrias de alumínio tem toda a parte, tá? Por isso que a iluminação natural é boa, tem muita coisa de vidro aqui. E é isso. Deixa eu só terminar aqui, então, vai. Aqui é o banheiro da parte externa, para você não precisar sair daqui para usar a casa. Como foi uma coisa de improviso, não deu tempo de eu dar um talento aqui, o pessoal vim me dar uma força. O cliente exigiu, né? Já pediu para eu correr aqui, eu vim aqui. Sauna úmida, bem acabadinha também. O pergolado que eu mostrei para vocês ali do outro lado, ó, show de bola também. Noites frias, cara, isso daqui é super show de bola. É super prático também. Entrada social, caso você não queira parar o carro ou tá indo a pé para represa, alguma coisa, entrada social. Outra coisa também que chama a atenção, esse guarda-corpo aqui, né? Isso aqui praticamente são dormentes, tá com um tratamento mais diferente, super bem tratado, e ficou, meu, ornou bem com a casa, ficou top. E é isso. Aí sim, ó, só para terminar a parte externa aqui também, eu falei da garagem, mas deixa eu só mostrar ela certinho, ó. Dois carros. Eu ia falar que se jogasse um pouquinho mais pra frente caberiam quatro, mas dois carros. Você tem ainda um pedaço em grama, né? Um gramadinho. Dá pra pôr aqui uns pontos de rede e tudo mais, que fica legal. A vista que você tem é essa, ó. A casa é super fresquinha, o vento circula muito bem. Outra coisa que chama atenção é esse acabamento aqui, ó, nas madeiras. Mas enfim, bora conhecer a casa. A entrada principal da casa, tirando ali a porta que dá acesso pra área gourmet, é essa daqui, ó. Então, entrei na casa, a vista já que você tem é essa daqui, ó. Olha que show. Meu, a casa é super clean mesmo. É um sobrado, a escada é super leve, super de boa. Três ambientes aqui totalmente integrados, fora a cozinha, tá? Eu tô chamando de três ambientes porque isso aqui é praticamente um hall, tá? Imenso. Aí você tem sala de TV, sala de lareira, lareira a gás, tá? E aí o diferencial aqui é o acabamento, cara. Eu curto demais essa parte de mosaico, tanto as brancas, né, quanto essas daqui mesmo, ó. E orna bem com aquele piso, né, que dá a aparência metálica. Mas enfim, sala de TV imensa, um baita de um sofazão também. Outra coisa que é um diferencial aqui dessa casa é o seguinte: é porteira fechada, tá? Então tudo que você tá vendo aqui, tirando algumas coisas pessoais, vai sair, mas a maioria, né, grande parte das coisas ficam. Lareira show de bola também, grandona e super clean, tá? Eu falei do pé direito alto, ó. Olha que show de bola. É praticamente uma obra de arte essa parte aqui em cima, né? Sala de jantar, ó, a mesa aqui. Deixa eu ver se é maciça. Não é maciça, mas tem um acabamento legal, ó. Também um trabalho aqui com as pernas de metálicas.
uma baita de uma mesa, 8, 10 lugares. E a cozinha, baita de uma cozinha também, ó. E um acabamento top demais, ornou bem com as pedras, armários planejados, geladeira, forno, cooktop. Meu, acabamento, a cor, né, ficou legal, tudo novinho, ó, tudo novinho mesmo. É uma casa que nem pintura você vai precisar fazer, tá? Aqui tem dispensa, só tá guardando as coisas, mas é dispensa, e área de serviço, lavanderia, que dá acesso pro corredor lateral. E é isso, voltando. Cara, ó, eu não acendi nada de lâmpada, tá? Nem precisa, ó, tá bem clarinha, clarinha mesmo. E aí, beleza, aqui na parte de baixo eu tenho um banheiro externo, ali da área gourmet, e tem um lavabo pra quem tiver aqui na sala. Ó, o vento tá me ajudando, mas rapidinho, ó. Olha o acabamento, coisa de primeira, isso daqui é papel de parede, tá? E é isso, vamos conhecer a parte de cima. Ah, então tudo isso daqui engloba os 570 metros de área construída. A escada é toda no travertino. Guarda-corpo de vidros, show de bola. E aqui é o seguinte, ó, o que contribui para essa iluminação da casa ser tão maravilhosa dessa forma é isso aqui, ó. Olha a quantidade de vidros. Você tem uma vista legal para a represa, ó. E aqui no teto também, tá? Você tem aqui praticamente 3, 4 claraboias. Meu, o acabamento em vidros é show de bola. Para todo lado que você tem aqui tem vidros. E isso contribui, né, como é uma casa grande, para que a iluminação ficasse show de bola do jeito que é. Os guarda-corpos todos em vidro, todos, desde aqui da escada até aqui na parte de cima. Acabamento também legal, um porcelanato bonito, fácil, prático, né, na hora da limpeza. E aqui é o seguinte, aqui são 5 dormitórios, 5 suítes, né. Eu vou começar pela maior, e aqui tem a varandinha aqui, show de bola. Vamos lá, essa é a master, ó. Você tem praticamente uma sala íntima, tem televisão? Não, mas tem um espaço para você colocar ela aqui, tá? Sala íntima, dá um belo de um dormitório ainda, tá? Lembrando que aqui é o closet, né? Ó, um espaço legal, closet. Não sei se eles estão já, tá montado ou se tá o espaço, ó. O espaço pro closet, um belo de um closet, né? Você tem uma claraboia aqui também. Olha que top. E o banheiro. É, esquadria de alumínio também, tá? Olha o banheiro, que show de bola. Você tem aí. E olha a vista que você tem. Você tem privacidade aqui, tá? Tá tranquilo. E você tem essa vista pra represa. Banheiro clarinho, tudo branquinho. Enorme o banheiro, tá? Ó, dá uma olhada. Box de vidro. É, ducha dupla, né, com aquecimento e tudo mais, cubas duplas também, meu, top. E aí o restante, agora são todos suítes, e vamos lá, corredor largo, ó, essas torres inox também ficaram show de bola. E vamos lá, esse daqui seria o segundo dormitório, na verdade aqui já é o espaço para o armário embutido, tá? Você tem um espaço legal, considera o barulho aí que o pessoal tá trabalhando aqui do lado, tá? E o banheiro dele, ó, acabamento um pouquinho diferente, mas super top. Cara, isso daqui é top demais, ó, dá uma olhada. Todos os quartos são espaçosos, tá? Então se o problema, às vezes, é a quantidade de dormitórios, eu preciso de uma casa com vários dormitórios. Aqui você tem, e os dormitórios são todos grandes. Aqui seria o terceiro dormitório. A porta do banheiro, já o acabamento já é parecido com esse que a gente acabou de sair, né? Ó, claraboia também. E o espaço pro armário seria esse espaço aqui, ó. E vamos lá. Próximo dormitório. Layout é parecido com esse último que a gente viu. Tem uma pequena varanda, né, que dá acesso aqui. E é isso. E esse daqui tem um espaço maior, né? Pelo menos o espaço do closet é maior. Aqui, ó. Você vai fazer essa lateral aqui toda com closet. E bom, o armário dos dois lados, você fica com o corredor no meio. E o banheiro dela tá no final, ó. Aí já mudou um pouquinho mais o acabamento de novo. Mas ficou top. E todos com claraboia.
Vamos lá. E aí a gente vai para o último dormitório. Todos ótimos dormitórios. Ó, a vista que você tem daqui também, ó. Top demais, né? Tá vontade até de colocar isso aqui como capa do vídeo. Vamos lá. E o último dormitório. Você tem aqui um corredor. Espaço para o armário, né? Seria já esse aqui. Você vai ter esse espaço centralizado para o dormitório. Ó. Acho que talvez esse daqui seja o menor dormitório. Deixa eu pegar uma vista melhor aqui, ó. E o banheiro dele tá aqui. Então aqui você tem ainda espaço para fazer o closet. Fica com espaço centralizado. Ó. Box de vidro também. Esse banheiro é mais largo. E a claraboia. Tem uma varanda, que é bem-vinda também, ó. Você tem uma vista legal. Acho que daqui eu acho que o ponto que você tem a melhor vista para a represa. Olha que top. E aqui é o seguinte, tem uma escada que vai te deixar aqui para a parte, um gramado que tem aqui em cima. Deixa eu mostrar ele rapidinho. Mas aqui seria mais para manutenção. Você vai mexer no telhado, vai fazer alguma coisa. Ou dá para fazer um redário também, uma quadra pequena, caso você queira brincar, né? Um espacinho para você brincar, alguma coisa você tem aqui, mas eu acredito que seja mais para manutenção do telhado, né? Alguma coisa que você precisa mexer na casa, você sobe por aqui, limpeza das claraboias e tudo mais. Até que até tem um corredorzinho ali. E ó, a vista que a gente tem da represa. E vamos lá. Então, isso daqui é um vídeo rápido, né? É uma casa grande, mas para vídeos rapidinho a gente mostra. Então aqui, recapitulando as informações, 1.000 metros de terreno, 570 de área construída, uma belíssima de uma casa. O valor tá muito bom, tá? Porteira fechada, então é uma casa que você é só vir com as roupas do corpo que já vai estar tudo montadinho aqui para te receber. O valor tá extremamente bom. Água do condomínio, 670 o valor do condomínio, 5.500 aproximadamente o valor do IPTU. O condomínio tem acesso para represa, é uma bela de uma opção para lazer. Você tem essa vantagem ainda de ter esse acesso para a represa, que modéstia à parte, né, meu, mas show de bola você ter um jet, uma lancha para poder curtir isso daí, ou que seja mesmo um barquinho de alumínio, né, às vezes os pescadores natos, você ter à disposição o acesso para a represa. O valor realmente está muito bom em vista do que a gente tem por aí, tá? Proprietário legal, bom de negócio, ouve, estuda propostas, visitas, rapidinho a gente chega aqui, tá? Lembrando que ela tá na divisa de Joanópolis com Piracaia e é mais uma belíssima opção aí para o nosso portfólio. E aqui eu vou finalizar o vídeo. E é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado, que a casa é maravilhosa. Todas as informações eu falei no decorrer do vídeo, mas elas também estão aqui na descrição. Você que está me conhecendo agora, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e me seguir lá no Instagram. Tem ótimas opções lá. Gostando? Não esquece de deixar o joinha, que vai me ajudar muito. Forte abraço e até o próximo vídeo.